Olá pessoal, hoje vamos responder ao nosso amigo Jefferson. Ele fez uma pergunta no nosso canal de YouTube, perguntando qual é ou quais gorduras você recomendaria para sorbet base água de fruta. Agora, Jefferson, pessoalmente eu não recomendo colocar gordura em um sorbet de fruta. O motivo é que a gordura esconde un po' il sapore, ossia voi quando colloca gordura sta alterando il sapore da frutta. Come sempre facciamo nel nostro corso, faccia una prova, no? Coma un piccolo pedacino di mantega, colloca in bocca, derreta in bocca e poi come un morango, verrà che quel morango terrà un sapore più fracco e a te un po' differente, ossia un po' più tipo se ci avesse lecce, ok? Ma questa è una mia questione personale. Allora, nel caso che voi vuole usare gordura, primariamente non passare di 40 grammi per chilo. Ossia, se io voglio usare gordura perché voglio aumentare un po' più la cremosità del mio sorbetto, ok? Non passare di 40 grammi, 30-40 grammi per chilo, ok? Usare, per esempio, un olio di cocco senza bo, che sarebbe la gordura perfetta, perché? Essendo senza sapore, lembrando che, per esempio, non è il caso, ma la gordura lattea ha sapore, per esempio. Ok? Então, olio di cocco senza sapore. Altro tipo di gordura, manteiga di cacao. La manteiga di cacao ha un sapore, a te meglio rui, ma immagino che 30 grammi per chilo non altererà molto. Depois o sabor da azeite, não, então, pode ser palma, palmisti, não, gorduras vegetais. Lembrando que, outra vez, que a gordura, infelizmente, visto que demora, especialmente essas gorduras vegetais com alto ponto de fusão, demora em derreter na boca. Por quê? Porque ele está em ponto de fusão muito perto da temperatura da gente. Irrimediabilmente, ossia, infelizmente vai alterare il sapore della nostra frutta. Agora, se você quer dar cremosidade sem usar gordura, ossia, quero dar cremosidade ao meu sorvete sem usar gordura, coloque inulina, che è até mais barata. Inulina costa R$ 22 o quilo, algo assim, 22, por lo meno in sacco di 25 kg. Agora, una gordura, per esempio, la gordura, io uso abbastanza olio di cocco senza sapore per fare altre cose, também cobertura, eccetera, eccetera. Ma io pago balgi, R$ 29, R$ 28 un litro, 3,2 litros, no? E li svende per litro, che è trasformato in kilos, perché il peso da gordura di cocco, da gordura in generale, non è uguale al volume, io pago R$ 36, então, você já não colocando e colocando inulina está economizando R$ 14 o quilo, que não é pouco. Agora, se você está me falando dessas gorduras de R$ 7 o quilo, não tem comparação, mas, repito, pode colocar inulina, que melhorará, é um fat replace, aqueles que os americanos chamam de fat replace, ou seja, um substituto da gordura a nível de estrutura. Escolher uma liga neutra, que não tenha derivados animais, que não tenha emulsificantes, não precisamos nesse caso, mas que tenha carboximetilcelulose. Carboximetilcelulose é outro fat replace. A goma xantana também é um fat replace, ok? Então, isso é meu conselho para nosso amigo Jefferson. E, bom, nos vemos nas próximas perguntas e respostas. Tchau, pessoal!